Tem que ligar teu microfone, Eldar. Eldar, tá desligado o teu microfone. Desculpem. Vou começar falando pela delegação do Paraná, que vai até a Uruguaiana. Então vai ter uma representação de várias raças, né? Não podemos deixar de citar no programa de uma importância dessas o Jorge Chipior, que facilita em muito a nossa vida, de todas as raças, né? Ele é um criador de Texel NC, mas ele tem um transporte que faz essa facilidade para todos. Então, vai todas as raças, ele vai com dois caminhões, uma coisa muito importante. Então, não poderia deixar de falar, eu vim com tudo para lá, sem esse nosso facilitador. Pegando aí um gancho que a Tatiana falou, ressaltar, e falando de ovinocultura de modo geral, não somente a lã, então esse produto, a carne com seus derivados, embutidos, maturados, a coisa toda, e citar também que eu acho que as possibilidades que a ovinocultura nos permite, ela não está sendo tão divulgada quanto merecia. Né? Agora mesmo, tipo, Fazenda Serrana, lá, Zé, Paulo, Pedro, todo mundo conhece, coisa e tal, lançou uma linha de produtos, que até tem aqui em mãos, e não é a propaganda do produto, mas sim a possibilidade para todos nós, ovinocultores, da diversificação. Tá? Então, essa linha é bem grande, creme, shampoo, pomada, sabonete. Né? Então, a ovinocultura, por falta de conhecimento, esclarecimentos, ela tem várias oportunidades, várias possibilidades. Então, eu queria deixar dito aqui que nós precisamos, e te agradecer mais uma vez, por essa possibilidade, da gente poder divulgar.